Olá, muito bom dia para você. São 8 horas e 7 minutos. Olá, muito bom dia para você, ouvinte do Primeira Mão, nos acompanhando também através do Facebook da Rádio Bragança e também do Jornal Mais Bragança. Nosso muito obrigado pela sua companhia. O primeiro programa do ano de 2020, hoje dia 2 de janeiro. É bom a gente acostumar agora falando, né, sobre este novo ano. Não é ainda uma nova década, né? Muita confusão em relação a isso, mas claro que a gente vai estar trazendo muitas informações para vocês que estão nos acompanhando, né, já agradecendo imensamente pelo carinho, né, este final de ano foi muito especial e com vocês juntamente conosco, né, deste ano de 2020 também será muito bacana. A gente vai trazer muitas informações também hoje, falando também sobre o Bragantino, né, que passou a se chamar Red Bull Bragantino, uma nova identidade visual, mudou aí a tradição um pouquinho no sentido das cores e do escudo, mas claro que mantém a história e agora será refeita, né, mais uma vez, um novo capítulo da história do nosso Bragantino, que vai continuar, né, querendo ou não, agradando alguns e desejando também a outras pessoas que não gostaram dessa mudança, mas já sabiam que seria feita. Mas nós vamos querer saber a sua opinião também em relação a esse assunto, mas temos mais informações ainda para trazer para vocês já em primeira mão sobre algumas ações policiais que nós tivemos aqui na região. Vamos falar também um pouquinho sobre alguns assuntos que surgiram aí nos meios policiais e também nas páginas dos principais jornais de todo o país. Convido você então a acompanhar o nosso programa a partir de agora e também neste momento a gente vai girar as manchetes e os destaques do programa de hoje. Nós vamos acompanhar as informações e reclamações já neste início de ano sobre os moradores do residencial Vila Toscana, que estão reclamando das manutenções em alguns parques e pontos de lazer nas proximidades ali do Jardim Guatemi. Nós temos ali alguns bairros novos, tradicionais aqui em Bragança, mas nós temos alguns bairros também que surgiram. E a manutenção não tem sido feita por parte da prefeitura em áreas de lazer que são responsáveis pelo poder público, né? Não são responsáveis pelo residencial Vila Toscana, que foi construído em uma área, né, muito grande. E a gente vai trazer a reclamação de um dos moradores que nos procurou e trouxe aí alguns detalhes sobre o que está acontecendo. Lá em Atibaia também, nós tivemos algumas operações, como aqui em Bragança, mas lá foi da GGI, onde as forças policiais estiveram contendo motociclistas, motoristas com seus veículos com documentação atrasada, motociclistas que vinham fazendo badernas no final de ano, atrapalhando um pouco também o sono da população, aqueles que ficaram em casa, atrapalhando aquelas pessoas que saíram às ruas curtir o Réveillon e também o Natal. Foi muito difícil, né, para alguns bairros, o barulho intenso. Mas lá em Atibaia também foi feita operações aqui, como em Bragança Paulista. Lá em Itatiba nós tivemos, no finalzinho do ano também, uma casa desabando devido à chuva. E nós vamos trazer os detalhes sobre este acontecimento. Lá em Atibaia, a Polícia Rodoviária Federal doou 120 pistolas para a Guarda Municipal. Então estão munidos aí de mais de 100 armas neste início de ano. Morre recém-nascida que ficou ferida após um acidente envolvendo um veículo e, infelizmente, este bebê morreu após o carro onde ele estava, sua família estava, ser atingido por um policial militar que estava bêbado na cidade de Itatiba, e a gente vai trazer esses detalhes para você também. Nós tivemos um acidente também em Minas Gerais, né, um incidente
que ocasionou na morte de 3 pessoas, onde nós tivemos um fenômeno natural chamado Cabeça da Água, que atingiu um complexo de cachoeiras no sul de Minas Gerais e deixou ao menos 3 mortos neste final de ano também. E Pedra Bela teve um representante que ficou entre os melhores corredores aí da São Silvestre. A gente vai trazer também as informações, tudo isso que aconteceu neste final de ano e também neste início de ano de 2020. São 8 horas e 12 minutos, já dando bom dia para você que está nos acompanhando aqui no Jornal Mais Bragança, está nos acompanhando também na Rádio Bragança, M1310, como sempre, nosso muito obrigado pela sua sintonia. Quem está nos acompanhando pela página do Jornal Mais Bragança, nós vamos dar um bom dia aqui também neste momento, vocês que sempre estão junto conosco. São 8 horas e 13 minutos, 8 e 13, com muita satisfação nós damos um bom dia aqui para você que está nos ouvindo e também está nos acompanhando neste momento. Lembrando que nós temos o site e o aplicativo da Rádio Bragança, que você pode estar junto conosco também, tá certo? Então, bom dia para você que nos acompanha neste momento. A Wilson Palombello, também a Lenice Gonçalves, nos mandando aqui um bom dia. O Wilson Palombello escreveu urgente aqui, já vou saber o que, que precisa ser atendido aqui. É o Wilson. A Cleusa das Neves, bom dia, feliz ano novo para vocês. Obrigado, Cleusa. A Bruna Marcolino de Santos também mandando um bom dia. O Wilson, nós estamos em frente à Escola Jorge Tibirissá. Somos pais de alunos. Estão aqui nas proximidades, então. O João Natalino também mandando um bom dia aqui para a gente. É o João Natalino que está na nossa audiência. E ele está desejando também um feliz ano novo. O Wilson Palombello disse que chegamos aqui na porta da escola e nos deparamos com um papel falando que a escola só vai abrir para nos atender às 13 horas. Né? Sendo que estamos desde da meia-noite e 30, né? Dessa madrugada. E é um descaso total. A Cleusa das Neves manda um bom dia. Uma nova década a partir de 2021. É isso mesmo, Cleusa, né? Só a partir de 2021 a gente pode considerar que a década, né, acabou. Wilson Palombello, nos ajude, né, por favor. E a Meirilê mandando um feliz ano novo para todos também. A Márcia Regina mandando um bom dia. O Wilson Palombello também disse que está ligando aqui para a Secretaria da Educação, mas não abrem, e fazendo aqui umas reclamações em relação ao atendimento, né? Queríamos que viesse alguém, pelo menos, para nos dar uma senha para voltarmos às 13 horas. A Marilza Nogueira mandando bom dia. A Fátima Villa-Lobos também na nossa audiência, como alguns ouvintes que nos acompanham na página da Rádio Bragança também neste momento. Nosso muito obrigado aí pela sintonia. É o caso aqui de alguns ouvintes. Nós temos aqui o Antônio Lopes, também o Ademar Barbosa, o Franco Alex, o Ademilson Marques, bom dia, um ótimo início de ano. Estaremos juntos sempre, Deus abençoe, feliz ano novo a todos. Também nós temos aqui o Antônio Lopes, que está na nossa audiência, o Antônio Guilherme, bom dia, Matheus Cleito, que Deus abençoe você e a sua família. Obrigado, viu, Antônio? Eu já trago as informações relacionadas aqui, né, a essa questão da escola, né, Wilson Palombello. Eu não sei como foi passado para você a informação, mas se hoje já estaria sendo feito a partir da 1 hora ou não, né? Você disse que chegou muito cedo aí e já queria esclarecimentos também da Secretaria de Educação. A gente vai buscar alguma informação para você, tá certo? Para ver o que, que vai ser feito em relação a esse tipo de notícia, né, que você nos passou, se foi passado que já abriria na parte da manhã ou não, e você já chegou bem cedo por sinal, e nós vamos trazer essas notícias aqui em relação a isso, né? Estamos entrando em contato, tá bom? Então, qualquer notícia que a gente tenha aqui, nós vamos repassar para você. Mas o primeiro fato que eu queria trazer neste ano foi uma reclamação de moradores ali do residencial Vila Toscana. Eles estão reclamando de manutenção em uma área de lazer e também nas proximidades das ruas Firenze, Siena e Luiz Paião. O morador Douglas Marcelo, representando ali um grupo que eles fizeram para tentar mostrar o que está acontecendo no bairro, o residencial Vila Toscana, que fica ali nas proximidades do Jardim Guatemi, você ir no sentido Tuiuti, entre a esquerda, o residencial Vila Toscana fica ali nas proximidades. E ele fez um vídeo onde ele mostrou um pouco da reclamação do que está acontecendo,
Segundo ele, mato alto, brinquedos quebrados estão impossibilitando a utilização desses espaços. Se você quiser também mandar para a gente algum vídeo ou quiser que a gente vá até o local onde você tem aí uma reclamação já neste início de 2020, uma reclamação que já vem aí de 2019, você também pode entrar em contato com a gente pelo WhatsApp, o 964461976. Vamos acompanhar então a reclamação dos moradores do residencial Vila Toscana. Meu nome é Douglas Marcelo, eu sou morador aqui do residencial Vila Toscana. E queria reivindicar com a prefeitura a respeito deste mato. Tá vendo nesse escadão? O pessoal, as famílias têm crianças e não podem usar. Queria ver a posição da prefeitura sobre isso, nessa área de lazer nossa, e não podemos aproveitar. Ali também temos uma grande área verde que não está sendo aproveitada, algo que poderia ser melhorado para nós. Eu gostaria de acrescentar a respeito da situação do playground, dos brinquedos para as crianças, que a manutenção está precária. Como vocês podem ver, aqui o balanço quebrado, o pinzeiro aqui atrás, situação tudo enferrujado, o mato crescendo. Eu queria reforçar a prefeitura para ter bons olhos para nós aqui, né, do residencial. E eu estou em nome daqui dos moradores para reivindicar isso e ter uma melhora para o nosso bairro. E olha para vocês ver, estou sentado no banco aqui do residencial. E olha meu companheiro, o mato. Legal, né? Prefeitura, responsáveis poderiam ver isso, né? Não podemos vir com nossas famílias, aproveitar, né, o nosso bem-estar aqui do Vila Toscana. Então tá aí, né, a reclamação do Douglas Marcelo, morador aí do residencial Vila Toscana, mostrando até de forma irônica no final um banco que tem nas proximidades ali de uma área de lazer e que vocês puderam acompanhar que não tem uma situação muito boa, né? O mato já invadindo mais da metade do banco, né? A gente pode ver que sobrou espaço ali muito pequeno para que ele pudesse estar também sentando. Além disso, as condições precárias deste local. Então, é uma reclamação feita pelos moradores, né, que nós estamos trazendo para vocês e que também estaremos querendo respostas por parte da prefeitura em relação a isso. A gente sabe que Bragança Paulista tem muitas áreas que estão precisando de manutenção, apesar do trabalho da parte da Secretaria de Trabalho, né, braçais aí que a gente pode dizer, juntamente com o secretário Anizinho, que cuida dessa parte, mas uma área de lazer como essa não pode ficar dessa maneira. É uma área onde os moradores pagam seus impostos, assim como todos nós, e eles precisam que as suas famílias, suas crianças, possam ter um mínimo de condições, já que foram feitos há pouco tempo esses prédios, já numa situação como essa. A gente viu, então, que precisa de uma reformulação e a gente vai buscar também ajudá-los nesse sentido para trazer informações. E se você tiver qualquer dúvida e tiver também alguma reclamação de uma área de lazer próxima à sua casa, de uma área no caminho ou no trajeto do seu trabalho, você pode mandar aqui no nosso WhatsApp também e você pode mandar também, inclusive no Messenger aqui do Jornal Mais Bragança, da Rádio Bragança. O WhatsApp que você pode mandar para a gente é o 9, você digita 964461976. Só não esqueça o 9 na frente, 964461976. Encaminhar vídeo, fotos, reclamações, desde quando você está passando por essa situação, até quando você vai mandar para a gente. Já faz 1, 2 meses, algum exame também, enfim, determinado, independente da área, você pode mandar a reclamação. É uma forma de nós darmos voz a você e também de ajudar a prefeitura a esclarecer alguns problemas que vêm acontecendo na cidade. A gente ajuda em umas das partes a população e a prefeitura a saber também de alguns locais. Às vezes, né, não chega para elas
que alguns locais estão dessa maneira, acreditam até que possam estar de uma melhor condição, mas agora com esse tipo de trabalho que a gente vai fazer, você terá a voz também para reclamar sobre qualquer assunto, tá certo? São 8 horas e 22 minutos, eu vou para um rápido intervalo, na volta eu vou trazer as operações policiais que foram realizadas aqui em Atibaia e também aqui em Bragança Paulista. Nós temos algumas informações, inclusive a gente vai buscar dados de como foram feitas algumas apreensões de motocicletas, de veículos também, que foram feitas neste dia 31 e também neste final de ano. E claro, com muita satisfação, já começando o Primeira Mão de 2020, com muita alegria ao seu lado. Vou para um rápido intervalo e eu já volto em instantes. Liquida verão da Goldfinger. Compre agora e comece a pagar dia 1º de março. Liquida Verão Goldfinger até 31 de janeiro. Você precisa tirar a sua carteira de motorista? Dê preferência à GI Autoescola, a autoescola que toda a cidade escolheu. A GI Autoescola é moderna e tem toda a infraestrutura que você precisa. GI Autoescola, tornando seu sonho em realidade. Rua João Franco 647, no Jardim São Cristóvão. Telefone 4033-5832. GI Autoescola. Liberdade, aventura, emoção sobre duas rodas. Mas moto é coisa séria. Revisão completa e mecânica em geral. Acessórios para você e sua moto. Telefone 2277-0447. Fica na Rua João Franco, número 26, no Lava Pés. MDS Motos, Peças e Mecânica. Completou 18 anos? Chegou a hora de viver uma nova experiência. Aliste-se nas Forças Armadas. O prazo vai até 30 de junho. Aliste-se já. Baixe o aplicativo do Exército ou acesse o site. Serviço Militar. Agora é a sua vez. A Escola de Bombeiros SATI Aprimoramentos está no mercado há mais de 5 anos, formando bons profissionais nas áreas de bombeiro civil e resgate e também credenciado em outros cursos como cuidador de idosos, enfermagem, resgate aquático e muito mais. SATI Aprimoramentos, Rua Dr. Cândido Rodrigues 219, no centro de Bragança Paulista. Telefone 2473-9544 ou pelo WhatsApp 97314-3341. Em Bragança Paulista, são 8 horas e 27 minutos, 8 e 27, estamos de volta com Primeira Mão. A Ângela Titanelli mandando um bom dia aqui pra gente. O Wilson Palombello relatou mais uma vez esse caso da escola Jorge Tibiriçá. Ele informou, segundo ele, a escola informou aos pais que deveriam estar hoje,
já para fazer, né, algumas, trazer alguns documentos para a rematrícula dos filhos, enfim, mas se depararam com a publicação que a escola só abrirá às 13 horas. Porém, eles não foram informados e, segundo ele, aconteceu o mesmo na maioria das escolas do bairro Padre Aldo Bolini, e a diretora ligou para os pais avisando do horário, enquanto a diretora do Jorge Tibiriçá não teve a mesma conduta. Colocou um papel no portão informando que abrirá às 13 horas. Ele está muito revoltado porque ele disse que chegou, se eu entendi aqui, ele já mandou 2-3 mensagens à meia-noite e meia, e ele não teve nenhuma informação relacionada a isso. E ele diz que não teve nenhuma informação que o horário seria mudado das 7 horas para as 13 horas, como aconteceu. E ele diz que não vai ficar esperando e ele quer providências que nós divulgamos aqui. Então nós estamos já relatando isso para vocês. Vamos buscar aqui alguma informação da Secretaria de Educação para saber o que realmente de fato aconteceu, para que essa mudança não fosse notificada por meio de redes sociais ou por meio de ligação aos pais que estão com os alunos aí matriculados no Jorge Tibiriçá, aqui no centro de Bragança Paulista. Então eu peço ao Wilson Palombello que nos aguarde, para que nós possamos tomar aí providências também, tá certo? São 8 horas e 29 minutos. A Vera Oliveira, sobre essa matéria que a gente colocou agora, com as reclamações dos moradores ali do Douglas Marcelo, do Vila Toscana, ela diz: quando a gente tem um lote, eles ficam mandando cartinha para limpar, né? Meu filho tem um lote em Bragança Paulista e às vezes nem sujo está, e eles mandam para que seja feita a manutenção, senão eles vão multar o proprietário do terreno. E ela diz que ela mora em Extrema e as ruas da cidade são limpas. Em Bragança, no caso, teria que ter algumas vacas aí para fazer a manutenção desses terrenos. Então, é um comentário aqui, né, onde ela reclama que a prefeitura ela manda as notificações para proprietários como deve ser feito. Isso não é uma crítica em relação à administração, mas deve ser feito. Proprietários às vezes abandonam os terrenos, causando transtornos a todos. Como, por exemplo, nesse residencial Vila Toscana, tem um terreno particular onde o mato também está alto. Então a prefeitura deve notificar este cidadão e da maneira melhor possível que ele possa atender também a este pedido. Mas ela precisa fazer também a parte dela. Vocês viram que as áreas de lazer do residencial estão completamente abandonadas, né, brinquedos quebrados, que por parte também a gente não sabe se foi de vândalos ou se foi pelo tempo que esses brinquedos estão ali. Mas claro, que nós estamos aqui para trazer as informações e querer saber as respostas, né? Ouvir os dois lados para saber o que será feito. E então nós vamos esperar e aguardar para saber o que ocorrerá nesses próximos dias da administração, neste último ano. É um ano de eleição, a gente sabe que muitas coisas vão ser feitas, mas a gente quer também que a população tenha ouvido neste momento. E o Wilson Palombello, obrigado por nos ouvir. Ele não precisa agradecer, mas a gente precisa entender também o que aconteceu, se houve de fato alguma coisa nessa comunicação que não deu certo entre os pais e também a diretoria da escola municipal Dr. Jorge Tibiriçá, porque é uma escola muito tradicional, mas que a gente precisa também saber quando ocorre algum tipo de problema como esse. São 8 horas e 31 minutos. Quero passar para vocês agora também informações sobre operações policiais que estão acontecendo e que aconteceram também na nossa região. Dessa vez foi em Atibaia. Aqui em Bragança também foi feita e a gente esteve acompanhando. Nós estamos esperando informações e dados oficiais para saber como foi desenrolada e desenvolvida, né, essas operações aqui em Bragança. Em Atibaia nós temos alguns números, que foram operações deflagradas pela GGI, que é as forças policiais, as forças de segurança do Gabinete de Gestão Integrada lá em Atibaia, onde unem Guarda Civil Municipal, unem Polícia Militar e também a Polícia Civil. E lá em Atibaia, nós temos as informações que foi realizada uma operação denominada Operação Réveillon.
a trazer aí bloqueios preventivos em partes da cidade e patrulhamento também ostensivo na cidade, como também aconteceu aqui em Bragança Paulista, só não temos os números oficiais ainda para divulgar para vocês. E durante o show que aconteceu lá no centro de convenções, com aproximadamente 6 mil pessoas, as equipes da ROCAM, que são as equipes da Polícia Militar de Motocicleta, e também a Guarda Civil Municipal, tiveram o apoio do Canil e reforçaram o policiamento preventivo no entorno das proximidades do evento. Foram realizados bloqueios também em pontos estratégicos da cidade, com o objetivo de inibir a criminalidade. Foi feitas abordagens a motociclistas e a motoristas. E esta ação foi feita nos bairros Caetetuba, Jardim Imperial, Alvinópolis, Vila São José, Recreio Estoril e na Praça do Rosário, e também na região central de Atibaia. Durante as operações, 36 veículos e 6 motocicletas foram multados por irregularidades. Houve também um recolhimento de 2 certificados de licenciamento anual, o CLA, com 3 veículos e 3 motos apreendidas. A operação também foi feita neste final de ano, foi denominada de Operação Cavalo de Aço, contra motos barulhentas, que segue durante este período também de 2020, durante este começo do ano 2020, já em janeiro, para que sejam coibidas também esta ação. Então, lá em Atibaia, a gente já tem alguns números. Aqui em Bragança, a gente está esperando também por parte da Polícia Militar e das forças policiais quais e quantas foram as apreensões que nós tivemos aqui em Bragança Paulista. A gente sabe que foram apreendidas mais de 100 motos. Nós também sabemos que muitos veículos foram apreendidos, muitos motoristas com documentação atrasada foram notificados, e foram vários pontos onde as operações foram realizadas. Jardim São Miguel, nós tivemos também nas proximidades do Tio Nicola, nós tivemos muitos pontos aqui em Bragança Paulista que foram feitas operações, e claro que a gente vai estar trazendo neste ano 2020 também muito conteúdo relacionado às forças policiais, às operações, para trazerem para você que a polícia vem trabalhando com muito ímpeto também, como a gente sempre traz aqui, casos de drogas, homicídios, acidentes, tudo que a polícia pode ajudar, a gente vai estar relacionado aqui com você, tá certo? E nós tivemos em Itatiba uma casa desabando durante a chuva. Este caso aconteceu na última terça-feira, então antes da virada do ano. Teve uma chuva intensa no período da tarde lá em Itatiba, e no Parque São Francisco, no bairro São Francisco, nós tivemos uma casa que não resistiu ao volume de chuva e acabou desabando. No momento deste fato, não tínhamos nenhum morador na casa, mas foi um susto grande. Felizmente não houve feridos nesta ocorrência, mas claro que a gente sabe, uma casa que desaba num momento crucial e de chuvas, a gente fica com receio que houvesse vítimas, mas graças a Deus nada aconteceu, porque não tínhamos ninguém nesta casa, e felizmente os prejuízos materiais ficaram, mas os humanos, graças a Deus, nós não tivemos, como neste período de chuva, em muitos pontos do nosso país, várias tragédias ocasionadas por deslizamento, por forte chuva, por um volume de água muito grande, e mais uma vez aconteceu agora em Itatiba, mas sem vítimas, graças a Deus. São 8 horas e 36 minutos, eu queria passar para vocês um recadinho agora. Nós temos aqui o nosso novo parceiro do Primeira Mão e também nos acompanhando nessa jornada de 2020, já em janeiro de 2020, que é o Vando Funilaria Pintura e Mecânica em geral. Se você está precisando de serviços para motor e câmbios, limpezas de bico, suspensão em geral, nós temos o Vando Funilaria Pintura e Mecânica em geral. Também funciona com guincho 24 horas. Se você precisar, você pode fazer a sua revisão preventiva do seu veículo gratuitamente. É só agendar aí a sua revisão. Eles trabalham com funilaria, pintura, com a melhor qualidade de mão de obra do mercado. Tem martelinho de ouro, tem polimento, cristalização 3M, pintura e restauração de para-choques. Tem também cabine de pintura moderna em serviço leve-trás.
O Vando Funilaria e Pintura atende a todas as linhas de seguro. Então você pode estar se deslocando até a Avenida dos Imigrantes, 2514, neste endereço. E você pode ligar também no 4033-9002 ou pelo WhatsApp, o 94295-0985. Então, está precisando de um serviço aí no seu veículo, seja na parte mecânica ou de funilaria, já para começar bem este ano, você deu uma puladinha lá no Vando Funilaria, Pintura e Mecânica em Geral. Fala que nos ouviu aqui, ele estará conversando com a Laura, com o Vando, que tem uma experiência de mais de 20 anos no mercado, só com o Vando Funilaria, mas também tem uma experiência do Vando de mais de 40 anos trabalhando neste ramo. Então, tem confiança e credibilidade para a gente trazer para você aqui. Não perca esta oportunidade. Vando Funilaria Pintúrica, Pintura e Mecânica em Geral, tá certo? Para a gente começar com o nosso novo parceiro aqui do Primeira Mão neste ano de 2020. Eu vou para um rápido intervalo. Na sequência, vou trazer mais assuntos. Infelizmente, nós tivemos em Itatiba um acidente envolvendo uma família que acabou ocasionando uma morte de um recém-nascido. O policial militar está envolvido neste caso e ele infelizmente estava embriagado e ocasionou toda essa tragédia já neste início de ano. E também nós temos um caso de uma família que acabou falecendo em Minas Gerais, no sul de Minas, onde foi atingido por um fenômeno natural, mas infelizmente acabou perdendo a vida. E no próximo bloco a gente traz essas informações. Liquida verão da Goldfinger. Compre agora e comece a pagar dia 1º de março. Liquida verão Goldfinger até 31 de janeiro. Você precisa tirar a sua carteira de motorista? Dê preferência à GI Autoescola, a autoescola que toda a cidade escolheu. A GI Autoescola é moderna e tem toda a infraestrutura que você precisa. GI Autoescola, tornando seu sonho em realidade. Rua João Franco 647, no Jardim São Cristóvão. Telefone 4033-5832. GI Autoescola. Liberdade, aventura, emoção sobre duas rodas. Em Bragança Paulista, são 8 horas e 40 minutos. Hoje, dia 2 de janeiro de 2020. Como algumas pessoas ainda, né, estão em dúvida, a década não acabou, né? A década só acaba agora no final do ano. Nós temos aí essa confusão que foi feita, algumas pessoas falando tchau a década, né, dessa 2010 até agora, mas ainda não acabou. Só no finalzinho de 2020, já na virada do ano para 2021, que a década será oficialmente finalizada. Então a gente vai ter o ano todo para falar ainda, com muitos feriados prolongados, por sinal, que vão ter aí para que você possa descansar um pouquinho. Os empresários, os economistas não gostaram muito dessa ideia, né, de ter muitos feriados prolongados, porque segundo eles, muitos bilhões de reais serão perdidos aí em decorrência desses feriados. Mas claro que a população como um todo, que tem a possibilidade de descansar, vai aproveitar para tirar essa folguinha um pouco mais prolongada em muitas datas comemorativas deste ano de 2020. A gente vai continuar com informações aqui no Primeira Mão, para quem está nos acompanhando também no Facebook. Nosso muito obrigado a Débora Cascão e a Débora e o Cascão Cebalo, lá do Bom Retiro, né, nossos grandes amigos também que sempre participando. Feliz ano novo para vocês e a toda a família. O Luiz Oliveira, né, que está nos acompanhando aqui, né, bom dia para você. Ele pediu para tocar daqui a pouquinho também, Ela Só Quer Paz, do Projota.
oferecendo aí para a Janaína do Mototáxi São Miguel. Grande abraço para você, Luiz. Então, o Rocinho já vai separar para que na sequência, né, já seja tocado aí para a sua esposa Janaína a música Ela Só Quer Paz, do Projota. É uma música bem legal também. Obrigado aí pelo pedido. A Glorinha Oliveira: quero desejar aos meus amigos aqui de Piauzinho um feliz ano novo. Então, você que é de Piauzinho, está nos acompanhando, feliz ano novo aí da Glorinha Oliveira. O Beto e a Camila também nos acompanhando. A Glorinha é sempre sintonizada, segundo ela, aqui na Rádio Bragança. Assim como a Neuza Fagundes: bom dia, feliz ano novo a todos. A Edna Lima está na nossa live também. Nosso muito obrigado. O Franco Alex também desejando um feliz ano novo para a gente. Nós temos aqui o Luciano Cardoso mandando bom dia. A Flávia Campos também na nossa audiência. E a Márcia Cardoso mandando bom dia. A Márcia disse aqui, ó: bom dia, gostaria de informar sobre um terreno ao lado da minha casa. Está abandonado, o mato tem mais de um metro de altura e começaram uma obra e foi abandonado. Também na rua Antônio Oliveira Camargo, do lado do número 123, no Jardim Recanto Alegre. Obrigada. Então, Márcia, vou pedir para você mandar uma mensagem para a gente, também no nosso WhatsApp, se possível, para que você possa esclarecer, porque, segundo as informações, é um terreno particular, mas que a gente possa passar para a Prefeitura também essas informações, tá bom? É o 964461976, 964461976, se você puder estar encaminhando essas informações para a gente, vai nos ajudar também a combater todo esse mato que nós temos aqui em Bragança Paulista e por parte também de algumas pessoas que acabam deixando seus terrenos, né? Como a gente viu uma moradora aqui relatando que o filho dela tem o terreno, mas deixa limpo. Mas, infelizmente, muitas pessoas acabam não deixando e acabam aglomerando aí bichos, lixos, também que, por parte da população, de uma certa maneira, acaba ocasionando esse tipo de ocorrência. Mas obrigado aí pelo seu retorno, tá certo? Vamos continuar com as informações aqui para vocês que estão sintonizados. Nós tivemos, no sul de Minas Gerais, infelizmente, 3 pessoas acabaram morrendo devido a um fenômeno chamado Cabeça da Água, que atingiu um complexo de cachoeiras no sul de Minas. As vítimas eram, todas as vítimas pertenciam à mesma família e estavam no Parque Ecológico do Paredão, tradicional destino turístico de Iguapé, e foram levadas pela água. O vídeo que nós vamos retratar para vocês agora, para quem está nos acompanhando no Facebook, foi gravado por um banhista que estava no local, mostrando o exato momento onde esta enxurrada atingiu o complexo. Ao menos 3 pessoas morreram após uma cabeça d'água atingir este complexo em Iguapé, sul de Minas, no início da tarde da última quarta-feira, dia 1º, informou a prefeitura. As vítimas, todas da mesma família, foram identificadas como Emerson Magalhães Couto, Aura Carvalho Magalhães e Daphne Carvalho de Magalhães Couto. Eles eram de Campos Gerais e estavam na cidade a passeio. Um vídeo gravado por uma banhista que estava no local mostrou o exato momento em que a enxurrada atingiu o complexo. O Corpo de Bombeiros de Belo Horizonte chegou a dizer que outras 2 pessoas haviam morrido. No entanto, a reportagem do portal G1 da Globo informou que o secretário de Infraestrutura de Iguapé, Antônio Simonetti de Souza, confirmou apenas 3 óbitos dessas pessoas. Segundo relatos de uma visitante, diversos jovens estavam nas cachoeiras quando o volume de água subiu repentinamente. Pouco depois, os pais começaram a chegar ao local para procurar os seus filhos. As equipes do SAMU e do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência da Polícia Militar e dos Bombeiros foram acionadas. A equipe do Grupamento de Operações Aéreas também, do Helicóptero Arcanjo e do Corpo de Bombeiros estavam transportando um órgão, mas fez um pouso improvisado e também se dirigiu para a cidade. Então nós tivemos, neste caso, infelizmente, 3 pessoas da mesma família sendo atingidas pela cabeça da água, que é um fenômeno natural que acabou acontecendo nesta cachoeira no complexo lá de Iguapé, um local turístico onde reúne muitas pessoas. E essa família, infelizmente, não conseguiu escapar dessa enxurrada que chegou muito forte, tá certo? Vamos também informar a você sobre um caso que aconteceu em Itatiba e uma recém-nascida acabou sendo atingida, né, por um PM bêbado e, infelizmente, não resistiu aos ferimentos.
Segundo o boletim de ocorrência, uma mulher estava amamentando a filha de 9 dias dentro de um veículo após a virada do ano novo, quando o motorista bateu no carro, e este motorista era um PM de 47 anos, que foi autuado por embriaguez ao volante e lesão corporal culposa. Ele foi levado para o presídio de Romão Gomes. A recém-nascida, de apenas 9 dias, ficou gravemente ferida após o carro que estava ter sido atingido por outro veículo conduzido por um policial militar embriagado no Jardim Santa Filomena 2, em Itatiba. E ela não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo ontem, quarta-feira, dia 1º. De acordo com o boletim de ocorrência, a mãe da vítima informou que foi para a frente da casa, localizada na rua Angelina Zupar do Carneiro, porém, por causa do barulho dos fogos de artifício, entrou no carro com a bebê, Viviane Sodré, e outras três, e a outra filha de 3 anos. Então, ela estava com as crianças na virada do ano e entrou dentro do seu veículo para poder também coibir um pouquinho o barulho. E por volta de 1 hora, quando ela estava amamentando a filha recém-nascida, o seu veículo foi atingido por um outro. Na sequência, o motorista que causou a batida também colidiu em um segundo carro. Uma equipe da Polícia Militar foi acionada e constatou que o motorista de 47 anos era um policial militar que estava com sinais de embriaguez. Ele foi levado para a delegacia, onde foi autuado por embriaguez ao volante com lesão corporal culposa qualificada. Na sequência, foi encaminhado ao presídio militar Romão Gomes, em São Paulo. Ainda de acordo com o boletim de ocorrência, a mãe levou as filhas para a Santa Casa de Itatiba. A mais velha, de 3 anos de idade, sofreu uma lesão na testa, enquanto Viviane teve uma grave lesão na cabeça e precisou passar por cirurgia, mas não resistiu aos ferimentos. Então, infelizmente, esta criança de 3 anos acabou falecendo após este policial militar, que foi responsável, saiu com o veículo embriagado no Réveillon e acabou ocasionando a morte dessa criança de 9 meses de idade. Um recém-nascido que infelizmente perdeu a vida em decorrência deste ato. Então, com muita tristeza, né? A gente informa, começando o ano de uma forma tão trágica, e essa família com certeza vai ter um acompanhamento psicológico, porque perdeu uma filha da forma que eles perderam, por parte ainda de imprudência de um policial militar, que a gente sabe que eles são treinados, trabalham em prol da população, e infelizmente aconteceu esse tipo de coisa. A gente não pode misturar, mas ele sabia melhor do que ninguém, através dos ensinamentos e do que ele estudou, a conduta que ele teve, e eu tenho certeza que agora ele deve estar pagando pelo ato que ele cometeu, não só na forma das leis, mas também psicologicamente, pela forma que ele fez, conduziu este veículo de forma irresponsável na noite de Réveillon. São 8 horas e 50 minutos. Por outro lado, a gente informando aqui uma notícia da São Silvestre, onde nós tivemos um representante aqui da região, um representante de Pedra Bela, o André, que realizou uma belíssima corrida. Ele esteve na São Silvestre, conseguiu um resultado muito satisfatório, conseguiu um resultado muito bacana. Ele esteve correndo a São Silvestre e esteve entre os melhores colocados da prova. Ele saiu da 30ª colocação para a 27ª no geral, ultrapassando alguns corredores à frente. E ele esteve de forma entre os brasileiros, né, da prova, em 9º colocado e 26º no geral. Mais de 100 competidores internacionais estavam entre os 36 mil inscritos da prova, com competidores de 42 países. Ele fez a parcial de 2:56, 2:51, 2:54, 2:58 e 3:09, que são os tempos realizados ali na prova. Então, nós temos aí as imagens, né, divulgadas aí pelo próprio André nas redes sociais, em um momento que ele estava já próximo ali à Avenida Paulista, e ele estava ali com o apoio da população que conhece, que sabe o trabalho, o esforço deste jovem garoto, o André,
que fez uma belíssima prova, teve um belíssimo resultado, levou o nome de Pedra Bela, né, levou o nome da região Bragantina, e se Deus quiser ele vai continuar esse trabalho forte, é para que represente não só a cidade de Pedra Bela, não só a nossa região, mas represente o nosso país como um dos fortes candidatos aí para os próximos anos. Um jovem de 24 anos, tem toda aí uma vida esportiva pela frente também, e agora começou a se destacar, né, com muito empenho, com esses resultados, e se Deus quiser vai ter muita coisa positiva na vida dele, tá bom? Então parabéns aí, André, a todos os responsáveis também, e a todos que foram, de certa maneira, correr aí na São Silvestre neste ano de 2019, né, no finalzinho do ano, sendo encerrado com uma grande prova, muito tradicional, onde nós tivemos muitas pessoas de Bragança Paulista, de Atibaia, da região Bragantina, correndo por lá. É, claro que de forma não tão profissional dessa maneira, mas claro que se prepararam durante o ano todo e fazem o que é mais importante, uma atividade física, fazem um trabalho para que cuidem da saúde. O André é de forma profissional e está conseguindo alcançar voos mais altos. Então parabéns aí ao André e a todos envolvidos na São Silvestre, tá certo? A Dalva Ferraz mandando um bom dia e um feliz 2020 com muita saúde e paz. Obrigado aí, Dalva, para você também que está nos acompanhando aqui no Primeira Mão. Wilson Palombello falando aqui das crianças ainda do Tibiriçá, tá certo? É, ele pediria aqui alguém pelo menos para nos dar uma senha e voltar às 13. Mas eu acho que não vai ser possível, Wilson, já que está marcado para as 13 horas. Provavelmente ninguém vai aparecer aí antes deste horário previsto, então, para a distribuição de senhas ou pela ordem de chegada. Mas já está registrado aqui a sua reclamação e a gente, assim que der o intervalo aqui, nós vamos entrar em contato para saber como vai acontecer, tá bom? O Gabriel Moraes, né, o meu amigo aqui também, mandando um feliz ano novo para todos nós, né, e dizendo também sobre uma informação aqui da Copinha. O Bragantino não estará na Copinha, mas o Red Bull estará. Então, representando aí a região Bragantina também, a Copinha, um grande celeiro aí de jogadores do nosso futebol brasileiro, que depois, felizmente, alguns conseguem manter a carreira no profissional, outros nem tanto, mas é um campeonato de tradição que se encerra no dia 25 de janeiro. A Lúcia Cândido mandando bom dia também. É, e a Silvana Roberta também na nossa audiência. São 8 horas e 54 minutos. Eu vou encerrando por aqui. Quero mandar um bom dia aqui para a Rafaela Leal também. A Rafaela Leal que está na sintonia junto com a gente. Um beijo para ela também na sintonia. E você que está nos acompanhando, peço que continue no Primeira Mão após o intervalo. E a gente vai esclarecer alguns pontos também, tá certo? São 8 horas e 55 minutos. Agradecendo a você que está nos acompanhando, a gente volta amanhã com esta primeira parte, mas a gente continua aqui na Rádio Bragança com muitas informações. A parte técnica do primeiro horário foi do Celso Ricardo e também do Márcio Rossini, e a gente continua na direção geral de Maria de Lima com o programa Primeira Mão, o primeiro de 2020.